É, meus pais vieram da Polônia. Meu pai veio em 1934. Minha mãe veio um ano depois. E seu nome se deu polonês. Muita gente pensa que é alemão, mas a grafia alemã seria com dois N's no final. Fala, minha galera, chegando para vocês o episódio 181 do podcast Filmes Clássicos. Dessa vez a gente vai fazer algo que a gente nunca fez aqui, que é abordar a carreira completa, a gente pode dizer, de um cineasta brasileiro. O escolhido foi Leon Risman. A gente foca em três filmes principais do Leon. Ele não fez muitos longa-metragens de ficção, tem muito curta e tem alguns documentários, mas os três longas de ficção que a gente mais vai falar aqui são eles: A Falecida, seu longa de estreia, São Bernardo, e a gente fecha com Eles Não Usam Black Tie, feito na década de 80. Pessoal, se você quiser mais informações sobre o cast, acesse filmesclassicos.com.br. Se quiser procurar nossos áudios em outros agregadores, vá no iTunes, no Spotify, Google Podcast ou qualquer outro agregador. Basta procurar por podcast Filmes Clássicos. Temos um canal no YouTube, onde fazemos lives de dois em dois meses e postamos os áudios destes episódios e também outros vídeos com uma série de curiosidades sobre cinema clássico. E se você quiser entrar no nosso grupo no Facebook, ele é privado, mas você sempre pode mandar uma mensagem para Fred Sanjuro ou Alexandre Cataldo solicitando sua entrada. Ah, e no Spotify e no iTunes, não deixe de classificar o nosso podcast, isso é muito importante para a gente figurar em listas e atrair mais público interessado em conhecer um pouco mais sobre cinema, beleza? Então vamos começar nosso papo, pessoal. Fred Almeida falando aqui do Rio de Janeiro. Hoje comigo o Alexandre falando também do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo mais uma vez, pertinho, agora tá mais próximo, né? Quase vizinho. Isso aí. Tudo bom, Fred? Tudo bem. Vamos de cinema nacional hoje? Vamos de cinema nacional. Primeiro diretor brasileiro que a gente faz um episódio desse mais parrudão, é, né? Antes foi só filmes, né? Filme e dicas triplas. Nelson Pereira dos Santos bateu na trave, é. Mas Leon foi escolhido. E para isso trouxemos Sérgio Gonçalves, de São Paulo. Olá, fala Fred, Alexandre, tudo bom? E aí, Sérgio? Fala aí, Sérgio, tudo bem? Eu sei que tem pelo menos um filme aqui que o Sérgio adora de paixão. Essa trinca que a gente vai comentar hoje é muito especial, hein? É. Só é. Um? Não, o que eu tinha certeza era um. Eu não sei qual é a... Eu acho que ele gosta muito do outro também, agora tinha um terceiro que eu não tinha certeza, então vamos descobrir. Vamos descobrir daqui a pouco, né? Isso. Vamos descobrir daqui a pouco. Vamos falar, é claro, do Leon Risman. Como eu falei aí, é a primeira vez que a gente faz um episódio desse de mini diretor, que a gente chama, né? Mas não significa que o diretor é pequeno, não entendam dessa forma. É só um episódio mais condensado sobre a obra, né? A gente faz num episódio só, tenta fazer três filmes principais, que a gente acha principais do cara. No caso do Risman, é até mais simples, né? Falar de quase toda a obra dele. Eu sei que o Alexandre viu tudo, eu vi quase tudo. Os curtas são excelentes também, então dá pra gente falar um pouco. Mas de longas mesmo ele tinha só quatro, se não me engano, né? É, aí há controvérsias, né? Porque se você pensar, os três que a gente vai falar aqui... Aí, mais o Garota de Ipanema. O Garota de Ipanema já são quatro. O Imagens do Subconsciente é um documentário de longa-metragem, longo, né? Bem longo, é. O ABC da Greve, é, tecnicamente, no Brasil, não é longa-metragem. É média, né? Média-metragem. Porque longa-metragem seria a partir de 70 minutos. E tem, acho que, 65. Talvez a gente possa dizer de longa de ficção, né? Ele tem esses quatro. É, longa de ficção realmente são poucos, né?
Mas tem muitos curtas e tem participação dele em longas, né? Fazendo curtas, né? Como Cinco Vezes Favela, por exemplo, que é a primeira entrada dele no cinema. A estreia dele, né? Isso. E, aliás, estreia muito bem, né? Na minha opinião. É. Eu revi esse... Eu acabei revendo o filme todo, os cinco episódios, mas a cópia restaurada tá uma maravilha, né? É. A cópia restaurada... Pena que eu só consegui ver a restaurada de dois episódios, mas tá uma maravilha, cara. Eu já conhecia, não tinha dado muita bola, agora revendo a cópia restaurada, eu achei excelente o Pedreira de São Diogo, que é o curta dele. Isso. Muito bom. E essas restaurações estão belíssimas, né? Sim. Então, os filmes dele foram restaurados, né? Esses três aí que a gente vai falar foram restaurados. Então dá pra ver tranquilo, sem esse probleminha, né? Mas a gente pode falar rapidamente aí sobre o Risman, né? Um pouco da vida dele, né? Ele é filho de imigrantes poloneses, né? Nasceu em 22 de dezembro de 1938. Faleceu com 48 anos, jovem ainda, né? Em 17 de novembro de 87, ele morreu de AIDS, né? Ele foi casado, mas ele casou quantas vezes? Ele teve três filhos com três mulheres diferentes. Três mulheres diferentes. Duas, né? Filhas. Mas ele era conhecido como cabeça fria do cinema novo, né? Por causa desse modo de abordagem um pouco mais distanciado ali em comparação com outros, né? Do período ali, outros colegas dele, por exemplo, o Glauber era um cara muito mais visceral, né? Sim. Basta ver os filmes do Glauber, Deus e o Diabo, o Terra em Transe, né? O Santo Guerreiro, você vê que o estilo é bastante diferente, apesar dos dois ali serem considerados nomes importantes no cinema novo brasileiro. Né? Ele se inspirou muito no Nelson, né? No Rio 40 Graus, eu acho que foi o filme que conquistou ele, que ele lembra de ter assistido com 17, 18 anos no cinema. Cursava engenharia, né? Ele cursava engenharia e acabou só... não sei nem se chegou a se formar, ele disse que só tirou a foto, né? A foto oficial. A foto de formatura e entregou pra mãe e nunca mais voltou. Toma, não quero mais ver engenheiro. O Nelson montou alguns filmes dele, né? Aqueles curtas. Sim, sim, sim. Eu vi essa informação. Não saberia dizer quais exatamente agora, mas. Essa pedreira... galera do cinema novo, ela, né? Ele era daquela geração do cineclube, né, que via três filmes por dia. Isso. E acabou, inclusive, caindo nas graças do Nelson, foi pro set do Rio Zona Norte, lá em 57. E, por outro lado, na questão política, né, consta que o pai dele levava ele para a reunião do Partido Comunista lá com 14 anos. Então, ele, vamos dizer, ele se formou, assim, né, dentro desse meio e com esses conceitos. E isso está muito presente em toda a obra dele, eu acho, né? Apesar de não ser panfletário, assim, diretamente, né? Eu acho não, que ele mas o cinema aborda... dele é muito político, né? É muito político, mas não de uma maneira, assim, panfletária, né? Não é. Ele mesmo fala isso, né? Que ele achava que, mesmo que ele fosse defender os ideais políticos dele, ele não podia fazer isso de forma... cega, né? De forma unilateral, né? Porque isso não fazia parte do realismo, né? Então ele mostrava as falhas também dos lados em que ele apoiava, né? No caso, ele era comunista, como você falou aí, ele era filiado ao PCB, né? E isso vai, como você falou aí, pô, se mostrar ao longo da carreira dele toda, né? Você pode dizer até... Se você pensar assim, a falecida que não é engajado nesse sentido, eu acho que tem outros engajamentos ali dentro. Pois, para você pensar um filme de 65, né? Recém-instaurado, né? A ditadura, então. O cara que ainda fez cinema dentro da ditadura. Então, quanto engajado você pode ser, né? O maioria absoluta que ele faz em 64... ele acaba tendo que montar depois do golpe. E aí o filme leva 18 anos para ser lançado no Brasil. Que trata da basicamente da... do analfabetismo. Do método Paulo Freire, né? Do implemento do método Paulo Freire na educação pro Nordeste e tal. Cara, e com certeza, né? Um filme que o regime da época... Subversivo. Não daria...
não deixaria passar de jeito nenhum, né? Não. Ele era da minha área ali, né? Nasceu no Lins de Vasconcelos, frequentava os cinemas da Praça Sans Penha, na época que tinha, sei lá, sete, oito cinemas ali de rua. E foi isso, inclusive, aparece, a gente vai falar do A Falecida, né? Ele conhecia bem esse mundo do subúrbio ali, né? Que é o que a gente vê no A Falecida, né? Aquele clima que lembra até um pouco do Boca de Ouro, do Nelson também, né? Aquele subúrbio mesmo, né? Aquelas picuinhas entre vizinhos, coisas desse tipo. Cartomante. É, Nelson Rodrigues na veia ali, né? É, a gente já pode começar a falar então do primeiro filme, né, que é A Falecida, de 1965, que é o primeiro longa dele. Eu sou mesmo uma pobre diaba. Enquanto Glorinha vai um médico bacana, que até piano tem no consultório, eu vou de carona, um médico do tempo do Dom João Charuto, completamente gagá. Mania de reclamar. Tô crente que aquela besta vai encontrar coisa do arco da velha no meu pulmão. Claro. Ele me faz um exame matadíssimo. Uma vergonha de exame. E no fim vira-se pra mim e diz que eu não tenho nada. Qual é o drama final? Se não tens nada. Ótimo. Evidente. Quer que tu não te mete com a tua vida? Quer parar de dar palpite? Parece até que quer morrer. Quem sabe? Já é um desses casos, né, de um diretor que logo no início, o primeiro longa dele já é um baita de um filme. É, a gente citou dois curtas excelentes que ele fez antes, né? Que Isso. foi o Pedreira e que foi esse do Maioria Absoluta. Maioria Não absoluta. lembro se teve algum anterior, mas esses dois por si só já são excelentes, né, Ah, cartões de são esses dois. visita. O 5 vezes Favela, né? Esse segmento aí, Pedreira de São Diogo, 62, Maioria Absoluta, 64, e aí vem uma falecida, né? Pedreira de São Diogo, assim, cara, ninguém me tira da cabeça que ele deve ter visto ali o Encouraçado Potemkin umas 20 vezes antes de filmar aquele curta, porque tem tudo a ver, né? Aquela coisa da revolta, do trabalhador explorado se unindo ao povo, né? No caso lá, os marinheiros explorados se unindo à população contra os oficiais, enfim, Não é simbolicamente. só temática, né? Pô, você tem uma fotografia, aquele filme, uma montagem, principalmente no início, né? Antes da primeira explosão. Pô, aquele negócio, você começa a assistir aquilo e já Sensacional. fica vidrado ali, né? Parado, fala assim, deixa eu ver o que vai acontecer nisso É, aqui. quando o cara anuncia que vai aumentar a carga lá também, todo mundo olhando, né? E ele fala que esse filme tinha muito do espírito do cinema novo, naquela utopia, né? De você conseguir interferir na realidade e melhorar as coisas. Mas que pouco tempo depois do filme aconteceu uma tragédia real lá naquele morro e 16 mortos, um barraco lá que desabou lá de cima por causa das explosões. Ou seja, exatamente aquilo ali aconteceria. E ele viu que, na verdade, não, nada muda, né? A exploração do ser humano, né? Pelo ser humano, aquela coisa. Isso vai varar os tempos, né? Não acaba nunca. É. Bom, para quem quiser saber mais aí, tem um documentário interessante, né, feito por um dos colaboradores dele, né, O Escorel. que é o Eduardo Escorel, né, que era montador dele e de outros filmes brasileiros, chamado Deixa Que Eu Falo, né? Tem até no De YouTube ali. 2007. É, apesar de estar Sim. incompleto, pelo menos a versão É, que eu no vi no YouTube estão YouTube está faltando incompleto, tá faltando uns 11 10 minutos minutos, finais. né? É, isso. Mas se acha por aí, né? Mas é bem interessante Bem esse interessante. documentário. Vamos falar então do A Falecida, que a gente já falou aí, né, que é um texto, uma peça do Nelson Rodrigues. Foi o Glauber Rocha que indicou o Leon Risman ao Nelson Rodrigues. Falou: ó, tem um cara aí bom que pode adaptar a tua peça. E, como era comum ali, né, eles tinham muito disso no cinema novo, né, um indicava o outro, um ajudava o outro, né, estavam sempre colaborando e tal. O Nelson foi na onda do Glauber Rocha e acho que ficou satisfeito, porque eu acho um ótimo filme. Achei sensacional, cara, na revisão. Eu tinha visto há um tempo. Não... Sim, acho que tinha achado bom, mas não tinha dado clique, né, cara? Na revisão É. você vê. Você consegue enxergar algumas coisas ali maravilhosas. Começar, porra, trilha sonora do Radamés em Atalili, porra. É incrível. É, Radamés que vai fazer várias trilhas aí no cinema brasileiro do período, né? Várias trilhas Sim. legais. E tem a Fernanda, né, estreando no cinema. Acho que ela tinha participado no cinema só com a voz, né, dublando. E primeira vez que ela atua efetivamente no cinema. E já É...
já chega arrombando a porta, né? Que absurdo, né, cara? Impressionante. De atuação, assim. Eu acho que, sei lá, a gente é de uma geração que conheceu a Fernanda Montenegro já uma senhora, né? Sim. É. E aí, de repente, quando você assiste ela atuando, assim, jovem, 30 e poucos anos ali, acho que ela tinha. 36. E não só, assim, a Fernanda Montenegro, né? A gente pensar, assim, a gente é de uma geração que conheceu a maioria desses atores através de novela, né? Isso, então a gente não tem muito assim, às vezes não tinha, pelo menos, a noção do porra, que a carreira dessas pessoas era maior, se a gente considerar o cinema brasileiro e ótimos filmes como esse aqui, né? Estava comentando isso outro dia com uma pessoa também, que alguns desses você conhece, a gente conheceu em fazendo ponta em humorístico, do Jô Soares, em coisas assim, isso. Alguns deles. Ou então novela mesmo, tipo Paulo Gracindo, que tá nesse filme aqui, né? Sim. O Hugo Carvana. O Ivan Cândido. O Hugo Carvana, que faz um papel pequeno, né? Pra variar, é um tricolor ali doente e tal, como ele era na vida real, né? E como Nelson Rodrigues era também. Ah, o próprio José Wilker, né? Faz uma pontinha no final do filme, que passa despercebido, quase não se vê, né? Se você não presta atenção, você não percebe que é ele ali, né? Mas é uma sucessão, né? Mas esse cara. O próprio Nelson Xavier, você não comentou, né? Que ele tá nesse filme. Mas ele tem um papel maior, né? E tá no Black Tie também, mas um papel bem menor, né? E você vê o trabalho de. Depois a gente vai falar do Black Tie, né? Uns caras que ficaram esquecidos, mas que eram gigantes, né? Como o Jean-Francisco Guarnieri, né? Mas a Fernanda tá aí, né? A gente teve a sorte de poder vê-la ainda em ação. Mas realmente, concordo com o Sérgio. É absurdo, assim, a atuação dela. Ela domina, né? Sempre está presente. O filme é ela. É, eu achei o filme interessante também porque tem essa coisa definida, assim, tem um... Eu li um texto que o cara fala que a peça do Nelson Rodrigues, ela é mais bem definida em termos dos atos, né? Primeiro, segundo, terceiro ato. Então, você tem lá o primeiro ato que gira em torno daquela fixação da personagem da Zulmira, que é da Fernanda Montenegro, com a prima Glorinha, né? E o primeiro ato acaba exatamente quando ela descobre que a Glorinha teve que extrair um seio por conta do câncer. Então aí termina o primeiro ato. Depois vem o segundo ato, que é a preparação dela do próprio funeral. Que pra ela é uma vingança, né? É uma grande vingança ali, né? E aí, isso é que eu achei interessante, que chega no terceiro ato, o terceiro ato é do marido, né? Porque aí ela já faleceu. Mas ao mesmo tempo a gente entende, assim, né? O que tava dentro dela. Naquela cena, porra, maravilhosa da chuva, né? Eu acho que é a cena emblemática do filme. A gente, eu acho que só vai entender plenamente aquela coisa, né, de lavar a culpa. Ela carregava uma certa culpa ali daquele romance que ela tinha tido ou também a frustração daquilo não ter continuado, um pouco por interferência dessa prima. Enfim, uma série de coisas, mas porra... Mas muito bem estruturado, né, porque a gente não sabe que ela tinha sido adúltera, a gente não conhece a história, né, é até estranho. E a gente fica com a impressão, através até do relacionamento dela com o marido, que ela é uma mulher fria, né? O marido considera ela era frígida e tal. Mas ele também não é um cara ausente, alienado. Também, um cara, né? Um cara que só quer saber do futebol. Um cara que só quer saber de futebol. Saber do Vasco. Pois é. Só quer saber de futebol, aquela alienação. Até o final, né? Até o final, inclusive, foi morrer logo hoje, no dia da final do campeonato. Mas ali tinha um motivo, né, pra coisa ter acontecido, né? Claro. Não, e é interessante que o filme começa com um texto, que está na peça também, dizendo que... Quando Pelé era Ademir. Na época em que o Pelé era Ademir, né, e a gente vai entender por quê. Mas aí tem que entender que não é 65, é o ano do filme. Isso. Vamos dizer. A história se passa, na década de 50. Sei lá, 1950, isso, por ali. Na época que o Fluminense tinha um jogador chamado Ademir, quer dizer, antes do Pelé ser famoso, né? Deve ser antes de 58, né? Então, antes do Pelé ganhar... Não, é por volta de 50 mesmo. Então, bem antes do Pelé ser o Pelé, né? Agora, a peça,
como aliás eu acho que a tônica do o tom frequente do Nelson Rodrigues era um pouco mais irônica, mais sarcasmo, debochada, né? E isso no filme eu acho que ele fez bem, assim, de deixar a coisa um tom um pouco mais sério, um pouco mais, vamos dizer, interiorizado mesmo dos personagens. Então, enfim, eu acho que valorizou um pouco a história, assim, em relação ao que ao menos eu li que era a peça, né, em que ninguém, vamos dizer, todo mundo é maltratado, todos os personagens são meio que desprezados pelo autor, de alguma maneira. Tem o texto do Ismael Xavier, né, que ele fala isso aí, que a opção do Risman era fazer um material mais realista, né, e fugir desse sarcasmo que é a marca do Nelson Rodrigues. E aí, inclusive, o Ismael faz uma comparação que eu achei interessante também, que ele compara a personagem da Zulmira com a personagem da Madalena no São Bernardo. Né? Pô, e tem traços, ver, né? Bastante semelhantes ali, né? Esse arco descendente das duas personagens, essa coisa que ele chamou de inquietude tolhida, né? Essas mulheres que estão ali dentro daquele relacionamento e que são oprimidas, né? E que vão fugir pela morte. Pela, né, morte, vão planejar. Tem um fim semelhante, né? Só que. E também tem maridos que se dão conta no final do que eles perderam, né? De uma forma diferente um do outro, né? Claro. O personagem lá do Paulo Honório. Do Paulo Honório, ele se dá conta de que a paranoia dele interferiu na vida dele de casado, né? Ele poderia ter aprendido mais com a mulher e tal. E aqui é diferente, né? Acho que é um... Aliás, é diferente não. É completamente o oposto, né? É. Porque em um caso existia o adultério e o marido não tinha a menor ideia que aquilo acontecia, e no outro não havia. E ele tinha certeza de que ela estava traindo com os capatazes lá. Né? Mas então... aqui o personagem do Ivan Cândido, acho que ele se dá conta de que a mulher não era como ele pensava, né? Ser frígida. Quer dizer, ele tinha uma mulher que tinha ali uma paixão, era apaixonada, só que não por ele. Exatamente, e nossa, a construção desse ato final ali da revelação, né, do personagem do Paulo Gracindo, que é aquela coisa, né, aquele orgulho babaca, né, do cara que ele tem que contar, né, não adianta ele ter o caso com a mulher, ele tem que contar, ele tem que vai contar se vangloriar disso, se vangloriar, enfim, e aí a grande vingança final, né, do personagem do marido, que é de... Porra, negar até aquele funeral que ela queria pra ela, né? Negar aquele lá, não. É diferente. A diferença é sutil, mas é importante. Ele chega e fala qual é o caixão mais barato. Ah, o mais barato, Negar nesse sentido. É uma vingança dele também, né? E detalhe que na hora que sai aquele caixãozinho, e aliás, ele nem vai ao funeral, porque ele vai ao jogo... na hora que sai aquele caixãozinho, aparece a prima na janela, né? Que era exatamente o que ela queria, que a prima fosse pra janela e ficasse com raiva de ver um. Pois é, a gente escuta falar na Glorinha, né? Nos dois primeiros atos, e a gente só vê a Glorinha no terceiro ato. Quando ela aparece lá no flashback, pegando lá os dois no flagra, né? A Zulmira e o amante lá, o Pimentel, uh-huh, né? O Paulo Gracindo. Uh-huh. E depois na janela. Aparece lá a loura que a cartomante falou no início, né? Então tem umas coisas legais assim nesse texto, né? Que por exemplo, não sei se vocês vão lembrar, logo no início, quando o Tuninho tá lá jogando sinuca, não sei o quê, que eles estão falando do futebol, não sei o quê, vai dar Vasco sim, não sei o quê. Dou dois de vantagem. Dou dois de vantagem. Se eu fosse rico, eu ia no Maracanã e comprava os 200 mil, não sei o quê. E isso que ele fala, né, se eu fosse rico, eu ia no Maracanã, fazia, acontecia, não sei o quê, é algo que ele não tinha como prever, mas que acontece. De certa forma, acontece no final, né? Sim, porque ele vai com aquele dinheiro, ele vai com aquele extorquiu, né? Isso, aqueles 85 mil Pimentel. Contos de réis, sei lá qual era a moeda. Cruzeiro, sim. Sei lá, e ele vai lá jogar aquilo na torcida e começa a cantar o...
chamada lá do Vasco lá, né? Casar. Eu fiquei me perguntando se eles fizeram aquilo sem a galera saber. Eu acho que fizeram, né? Botaram o cara lá no estádio e o cara... A reação é muito estranha, né? O pessoal ficou olhando. O que esse maluco tá gritando? O jogo tá longe de começar. Não tiveram nem que pagar os figurantes, né? Pois é. Sim. Mas é interessante aí. O Leon fala sobre isso, né? Que essa coisa, o que atraiu ele na peça, né? Essa questão da alienação, o problema da mulher nessa sociedade, né? Esse escapismo através do futebol. Então foi algo que aproximou ele ao texto do Nelson Rodrigues. Agora, uma coisa me intriga nesse filme, continua intrigando agora, é a seguinte. A gente tem a nítida sensação de que é uma doença imaginária que ela tem, né? Que ela não tem doença nenhuma. Inclusive, ela vai numa primeira consulta médica e o médico não acha nada. Também. E ela fica chateada, né? Diz que o médico não sabe nada. Como que ele não achou nada? Eu tô nas últimas. Aí você acha que ela é uma hipocondríaca de marca maior e tal, que tá somatizando as frustrações, a culpa dela. E aí depois ela efetivamente morre. Ela começa a cuspir sangue, eu não lembro, mas isso aí com certeza é depois daquela cena da chuva. Pode ter sido ali, né, que ela ficou doente, né, porque pelo menos nos filmes antigamente, a pessoa pegava uma chuva, um vento, babau, né? É um absurdo que eu vou falar aqui na presença de um médico, tá? Mas dê o seu diagnóstico, doutor, porque a impressão que eu fico, a mesma do Alexandre, parece que é um suicídio... induzido, assim, é como se ela forçasse a própria morte. De tanto ela colocar na cabeça que estava morrendo, ela morre. Essa é a sensação que eu fico, porque realmente ela vai no médico, não apresenta nada, não tem nada, ela reclama do médico depois pro marido, falando, mas eu falei, o cara não sabe nada, olha aqui. Quando ela cospe sangue na cama, se você reparar o semblante dela, ela fica feliz. Isso. Ela fala, tá vendo, olha. Olha, eu tava certa, tô morrendo mesmo, beleza. mas ele dá a entender, principalmente nessa época aí, né, que na realidade ela morre de tuberculose, né? Tuberculose que é a doença que classicamente tinha essa questão da hemoptise, né? Que é o escarro com sangue. E a pessoa realmente morria de tuberculose quando não tinha tratamento. Mas não diagnosticada, então. Mas não foi diagnosticada. Porque... Mas eles falam até um pouco que ela, por eles serem pobres, ela foi num médico qualquer, vê, o cara acho que não coloca nem um estetoscópio, ela ausculta com ouvido. Com ouvido, mesmo, é verdade. Sabe, não tem um raio-x, não faz absolutamente nada, não, tá tudo bem, toma esse xarope, um gargarejo aqui e um abraço. E ela já tinha comentado antes que eu sinto gosto de sangue o tempo todo na boca, então dá a entender que realmente ela tava doente, mas ninguém acreditava, talvez porque fosse hipocondríaca, achasse, talvez que ela quisesse só chamar atenção, e é claro que eles dão aquela, né, daquela concentrada toda ali no tempo, e quando ela faz a primeira vez que ela acaba escarrando sangue, ela já tá lá e começa a entrar em insuficiência respiratória, deita na cama e morre, né? Evidentemente ninguém morreria de tuberculose dessa forma assim tão rápida, né? Sim. Tem uma elipse em tempo real, assim, vamos dizer. Agora é interessante que o Ismael fala que na peça A Morte da Zulmira, ela é anunciada, né? Ela acontece em off. Então você não vê, não tem uma cena dela morrendo. E no filme, o Risman, ele opta por mostrar, né? E aí ele fica no impasse, porque na peça é anunciada a morte dela em off. E acaba o segundo. Acaba o segundo. E corta para o enterro dela, né? Então, o Ismael achou interessante como ele fez isso, né? Como ele construiu isso no filme, que é o seguinte, a gente vê ela morrendo, e aí você tem uma sequência de planos e contraplanos ali, de closes do marido dela, aí do marido dela morta, aí daqui a pouco o marido, assim, num plano mais aberto, e depois ela morta na cama, você já vê que ela está com a roupa diferente, que ela já está... acho que até maquiada ali, né? Aquela maquiagem para dar um ganho ali na pessoa que faleceu. E você vê que ele está sentado do lado da cama, de repente ele bota lá o sapato, levanta e você já vê que tem um monte de gente na casa. Quer dizer, o funeral já estava prestes a acontecer, entendeu? E foi interessante como ele resolveu isso, que era um ponto importante na peça, né? Que separava justamente esses atos aí.
Então, eu acho que já é assim o cineasta mostrando as qualidades, né? Como ele resolve diversas coisas. Eu vi um ensaio, eu acho que foi no ensaio que eu vi sobre o Risman, ou se foi no documentário, agora eu já não lembro. Mas que ele fala uma coisa que é verdade, né? Parece que, apesar dele ter um estilo sóbrio, né? Na maior parte do tempo, tem sempre uma cena, assim, que é aquela cena, né? Que parece que ele vira pro ator e fala, ó... Vai que é tu agora. Agora se consagra aí. E nessa cena da chuva ali, eu acho que, porra, é tudo, né, cara? É sensacional, é maravilhosa. A fotografia. Nossa, aliás, a gente não falou muito da fotografia do filme, é de um cara chamado José Medeiros, que fez outros filmes importantes. Mas aquela câmera fluida, e né? E tem o operador de câmera, um cara que depois vai ser um fotógrafo famoso no cinema nacional, que é o Dib Luft. É, o cara que escreve livro de fotografia. Esse cara foi o diretor de fotografia do Assalto ao Trem Pagador, ou foi o câmera, enfim, mas ele tá no Assalto ao Trem Pagador. Enfim, e essa cena, e também eu acho a cena do flashback lá do Paulo Gracindo, né? Lembrando... Na sorveteria, no banheiro, aquela coisa é bem feita, assim, né? O choque que causa aquilo na gente, né? O cara errando o banheiro, aparentemente ele erra o banheiro, vai no banheiro. Ele erra. E dá de cara com a Fernanda saindo, enfim. A gente nem entende muito bem o que está acontecendo, que se é ali mesmo, né? Depois que a gente. É. Que ele fala, não, o marido estava logo ali, a 5 metros. O cara lá tomando sorvete. E o marido lá no banheiro, né, com a mulher já morta. É bem Nelson Rodrigues mesmo, aquelas tragédias, né? Aquelas tragédias mundanas, sempre tem uma traição, alguém morrendo. A gente lê textos Nelson Rodrigues, sempre tem nos contos, tem essas coisas, é uma recorrência, né? É isso, vocês têm mais alguma coisa a falar? Não. Depois do A Falecida, ele vai fazer aí alguns outros curtas, né? Ele faz aquele sobre o Nelson Cavaquinho, que eu achei sensacional. Gostei também. Gostei muito. Eu achei muito bom. Não é um documentário tradicional, né? No sentido de abordar didaticamente a carreira do cara. Só mostra ali o cotidiano dele, né? Na comunidade, né? Enfim. É tipo... O cara do povo. Isso, é quando a gente fez lá, a gente tem um episódio que a gente fez sobre documentário, né, que a gente falava lá em 4 ou 6 estilos que eles definiam como de documentário, né, esse seria mais na linha daquele de observação, né, então sim. O cara vai lá com uma câmera, né, o diretor vai lá com uma câmera, com uma equipe e observa ali o dia a dia do cara, então tem ele no bar, tem ele tocando, tem ele falando um pouco de como ele compunha também, né? É meio mistureba também, né? Porque tem ele falando pra câmera, né? Então... Ele faz o Garota de Ipanema antes, né? Que é uma... Eu acho que é só um grande veículo para o pessoal da MPB em geral e outros aleatórios que estão no filme. Pro Vinícius, né? Você vê o João Saldanha... Isso, que foi treinador da seleção brasileira antes da Copa de 70. João Saldanha está no filme com o pai da Márcia Rodrigues. Agora, esse filme tem também, o que a gente não falou na Falecida, tem o roteiro do Eduardo Coutinho também, né? O Eduardo Coutinho, que vai virar um documentarista famoso, já trabalhando aqui, fazendo roteiro, ajudando o Risman a fazer roteiro. E aí eu acho que ele vai fazer uma coisa um pouco... anacrônica quase, porque o pessoal do Cinema Novo mesmo teve aquela fase primeira lá dos filmes do Nordeste, o Rurais ali, né, o Glauber lá com Deus do Diabo, Os Fuzis e Selva Trágica e outros tantos, e ele já foi direto para Falecida, né, um filme urbano, podemos dizer, mas ele vai fazer o filme do meio do Nordeste, meio rural, lá depois, nos anos 70, né, quando esses filmes já não estavam mais sendo feitos, né, e aí ele vai buscar no Graciliano Ramos, que aliás já num outro contexto também, né? Porque a história do Graciliano é passada o quê? Nos anos 30, né? Se não me engano. Mas ele, que é o São Bernardo, né? Eu quero começar a falar do São Bernardo. São Bernardo, acredito que, pra mim, assim, é o, pra é o mim melhor, é o melhor. É o melhor dos três. Né? Eu queria ouvir o Sérgio, que esse é que eu não sei se ele já tinha visto, se ele conhecia, se ele gostou. Já tinha lido o livro. Eu não sei, eu gosto muito do livro São Bernardo. Eu acho que eu sempre tenho essa sensação que
esse filme não chega na plenitude daquilo que o livro do Graciliano Ramos mostra, né? Gosto do São Bernardo, mas prefiro desses três, eu prefiro ainda o Eles Não Usam Black Tie. É uma crítica muito comum, especificamente para esse livro, né? E para a adaptação dele. Eu até escutei um podcast que era sobre o livro. E eles lá, pelas tantas, falam também da adaptação. E você sente ali que causa sempre uma decepção, assim, né? É complicado, né? É complicado quando você adapta um clássico da literatura, né? Se adaptar, de repente, um conto, uma peça de teatro, alguma coisa que não tem tanta evidência, é menos ingrato do que você pegar uma obra como São Bernardo. Pô, aí você vê, tem uma adaptação também, não lembro de que ano agora, que é de Grande Sertão Veredas. Pô, é de chorar aquilo, entendeu? O que você pode esperar de uma adaptação de um livro desse, entendeu? Mas São Bernardo, ele faz bonito, uma adaptação muito digna, né? Eu li um texto que o autor lá, era um artigo que ele se colocava ali para fazer literatura no cinema, né? O nome do texto lá. E ele comparava, né, livros e obras. E no caso do São Bernardo, ele também. Sabe quando você sente que a pessoa tá querendo malhar, mas fica com o pé atrás e tal? Aí fala que o filme é construído em torno de uma monotonia, isso é proposital pela escolha dos planos longos e tal. Foi como ele conseguiu traduzir o que ele absorveu do livro e que é uma marca do Graciliano, nas palavras dele, que é essa coisa da secura, né? Sim. Então ele traduz dessa forma que o Risman fez. Eu acho que isso liga um pouco com o que você mesmo falou antes, né, sobre a comparação do A Falecida com esse. A comparação que você citou era sobre as personagens, né, principais ali, né, Isso. a Madalena aqui e lá a Zulmira, mas também tem uma similaridade em termos assim dele. Ok, ele parte de uma obra escrita, né, no caso lá a peça e aqui o livro do Graciliano, mas ele faz um produto com a cara dele, né, com a cara Leon Risman, né, que é essa coisa do filme que vamos dizer, ele vai observar o mundo interior daqueles personagens, né, com uma quietude, com uma calma, dando tempo ali para a gente entender aquele cara, e isso, porra, vai desagradar muita gente, né? Ah, e ele diz que o Otton Bastos fala, né, isso na entrevista, que ele mesmo, quando foi chamado para fazer o filme, foi convidado, ele pegou o livro para ler e logo de cara ele notou que ele não tinha fisicamente nada a ver com o personagem do Paulo Honório, né, que É era um verdade, cara com mãos grandes, era um cara, acho que alto, mas, né, e ele falou para o Risma, pô, não, isso aqui não sou eu, cara, não tem nada a ver comigo. E aí o Risman vira para ele e fala o seguinte: não, eu escolhi você porque eu vejo o personagem do Paulo Honório como um personagem político. Ele vai falar de política, ele vai tomar uma posição. E você, Otton, tem lá o seu grupo de teatro. Ele fala São Paulo, é. o Otton tinha uma oficina de teatro que era politizada e tal. Então, estou escolhendo você porque eu quero essa temática no filme, né? Então aí parece que ele já está modificando a obra original. Sim. Eu não li o livro, acredito quando dizem que deve ser um baita livro, mas eu acho a escolha dele muito boa. Esse filme para mim é excelente por conta desse ritmo, né, que eu acho que vai incomodar muita gente que não está acostumado, essa coisa dos planos longos, né? Cara, e que ator, hein? Que esse cara é, né? Esse Otton Bastos Para mim é um é. dos melhores do cinema nacional. Eu, pelo menos, sempre fico com a impressão que ele é menos badalado ou valorizado do que mereceria, né? E não, ele parece um cara humilde na dele, Justamente tranquilo. porque, justamente sempre, né? A gente liga com a questão da novela, justamente porque é um cara que fez muito pouca novela, né? Pô, Então. mas basta pensar lá no personagem O Corisco? do Corisco e o. Se entrega, Se entrega Corisco. Corisco. E esse aqui, o Paulo Honório, que, pô, já dá pra, né? Você Entre escutou, outros aí. Fred, aquele podcast, aquela entrevista com o Otton Bastos que eu te indiquei?
Não, não cheguei tem, a ouvir. Tem um podcast, depois se der eu passo o link para vocês, a gente deixa no comentário do, lá do, do episódio. É uma entrevista de 2019 do Otton Bastos, numa, acho que para um podcast baiano, inclusive. Ele é baiano, né? E é hilário quando ele conta, ele passa um bom tempo, uns 20 minutos, falando do trabalho todo, o relacionamento dele com Glauber, e ele imita, ele fazendo as vozes do Glauber, falando com ele e tal. Ele diz que o Glauber, ele tinha planejado, estava no roteiro, um flashback lá, em que ia mostrar a relação do, do Corisco com o Lampião. Aparecia lá o Lampião e tal. E aí o, ele mostrou isso pro Otton. O Otton falou, olha, isso tá uma merda, isso... vamos fazer o seguinte, aí aquela coisa que tá no filme, né, que o Corisco meio que incorpora ali o Lampião e conversa ele com ele mesmo, né, fazendo duas vozes diferentes e tal, foi ideia dele, Otton, né, e que ficou sensacional, é, né, a imprensa na época, a imprensa viajou dizendo, ah não, é porque não conseguiram contratar um outro ator para fazer o Lampião, é bom, mas enfim, solução, o cara tem, tem história, né? O cara tem história e vai fazer esse. Depois, para as gerações mais novas, é o parceiro da Fernanda, né? No Central do Brasil. É, não, e a narração dele aqui no São Bernardo, nossa, eu acho, porra, fundamental para o filme funcionar, entendeu? É, a forma como ele entrega o diálogo ali, né? Né? Com aquela, às vezes, com aquele, demonstrando aquela repulsa, aquele asco, né? Naquela cena em que ele... Uma cena famosa até por conta de um problema que eles tiveram... Quase tiveram, né? Na verdade, eles conseguiram fazer o que eles queriam, que é aquela cena do jantar. Ah, sim. Que é um longo plano ali, tem 4 minutos. E que aquilo foi feito... O Lauro Escorel, que é o fotógrafo, conta isso numa entrevista também, que eles tinham um... Um rolo. Um rolo só de 4 minutos para fazer. Naquela noite, o Mário Lago, que é um dos atores ali, é, no dia seguinte ia viajar, não ia voltar, era o último dia dele de filmagem. Então eles tinham que fazer aquilo ali. Eles ensaiaram o dia todo, ensaiaram 8 horas. Ensaiaram o dia todo como eles faziam, porque justamente para você fazer um filme com longos planos, você tem que ensaiar muito, né? Você imagina uma cena daquela ali que, pô, tem vários diálogos ali, vários personagens... trocando. Você repara, né, reparou conversa, que... tem um cara que erra, né, que quase erra. Exato, isso. Ele come uma república, respública, não sei o que, ele vai e consegue. E toca. E né? Que bom que ele tocou, porque ia esculhambar, né? Não. Agora, você repara que bem no meio da cena, bem com 2 minutos, a câmera dá uma... Dá um shiftzinho. Um shiftzinho? É, dá um... Nos 2 primeiros minutos a câmera tá... Ela anda um pouquinho, ela, assim. É, a câmera tá mostrando mais o pessoal que tá do lado direito da mesa. Mas eu acho que ele é isso, ele vai encaixar ali para poder pegar justamente a fala desse cara, que tá meio escondido ali atrás do Padilha, né? Uhum. Mas ali... Mas é sensacional. Naquele momento ali, quando esse plano acaba, que ele corta para um plano mais próximo... É o momento que entra a narração interessante do Otton Bastos, que ele fala lá, né? Ele descobre na cabeça dele, né, na alucinação dele, que a mulher dele é comunista. Madalena procurava convencê-lo. Mas não percebi o que dizia. De repente invadiu-me uma espécie de desconfiança. Já havia experimentado um sentimento assim. Quando? Quando? 70 anos. No momento esclareceu-se tudo. Isso eu não acho que já estaria... Tinha sido naquele mesmo dia no escritório, enquanto Madalena me entregava as cartas para assinar. Sim, senhor. Gloiada com Padilha e tentando afastar os empregados sérios do bom caminho. Sim, senhor. Comunista. Eu construindo... E ela desmanchando. Esse filme é um Sangue Negro, né? Brasileiro. É uma história de obsessão, né? Obsessão que o cara destrói até as pessoas próximas na marcha dele. E é um indivíduo que é solitário o tempo todo, né? É. A história toda ele era um cara solitário, absolutamente. Totalmente solitário, né? Você vê quando ele começa, né? O filme que ele tá. Ele começa ele sentado numa mesa.
se propondo a escrever uma autobiografia, né? Aí ele começa a contar a história dele. Você vê que ele não fala, se eu não estou enganado, ele não fala nem de pai e mãe. Ele, as figuras paternas e maternas dele, se não me engano, uma é uma velha cega, sei lá, do Rio, que ele fala, e o outro é um... Ele fala lá... Só que ele cresceu naquela fazenda, né? São Bernardo, né? E aí ele passa a vida dele para adquirir aquela propriedade. Então, ele aprende aritmética, né? Um diálogo engraçado também, que ele fala assim... Eu me ensinei a aritmética para não ser enganado mais do que o que é conveniente. Fala um negócio assim, entendeu? Que eu achei engraçado, quer dizer, ele sabe que vai ser enganado ao longo da vida, né? Mas para não ser mais enganado, aí ele estuda aritmética lá. E a Isabel Ribeiro, né, cara? A gente tem que falar dessa atriz que hoje em dia também é esquecida, né? Um pouco se fala dela, mas, pô, deixou um trabalho fenomenal ali. Apesar de ser muito interiorizado, né? Ela tem um olhar, assim, que diz muito, né? Aquele olhar... ela é econômica nos gestos e tudo, mas... Que não é uma atuação fácil, né? Às vezes uma atuação comedida, assim, acaba sendo mais difícil até do que uma personagem muito presente, né? E é isso, né, cara? Você vê uma mulher que reluta ali, né, no início, né? Mas eu não amo você, tal, não é muito apressado casar. Acaba entrando naquilo, né, e é um fracasso, né, aquele casamento, né, e aí a saída que ela encontra é o suicídio, né, a gente não está respeitando os spoilers, né, podemos falar. Já foram muito tempo. É. Agora, a tia dela, a Wanda Lacerda, né, cara, é interessante essa... Cada diretor tem a sua fixação, né? Essa Wanda Lacerda, ela tava no Falecida já, ela faz a cartomante. E depois, em vários e vários dos curtas dele, ela faz a narração, ela tem uma voz sensacional. Ela faz a narração. Eu acho que no Megalópolis ou no algum dos outros lá mais pra frente, ela, é a voz dela que a gente escuta. É, e aí ela faz essa tia, né? Que vai a tia colo lá no, pra morar na casa, né? É, tia da personagem da Madalena. Madalena, sim. É, de novo, essa galera, né, se ajuda ali, é uma grande turminha ali, né? Foi filmado em Alagoas, né? Viçosa, né? Que é onde Viçosa. Se passa o coisa. Pô, é um filme que teve também, como teve maioria absoluta, problema com a censura, né? Eles parece que foi 7 meses, né? É, demorou 7 meses para ser liberado, né? Os caras queriam cortar 15 minutos de filme, só que eu acho que o Risman não cedeu, porque, segundo ele, eram momentos importantes ali do filme, né? Difícil, né? O diretor também. É. E não vai falar da música, não. É, a música do Caetano, né? Música do Caetano. Me parte, né? No final tem lá um... Mas é uma música diferente, né? É uma música diferente que o Risman, acho que ele... Qual foi a música do Caetano que ele ouviu? Asa Branca. Asa Branca, isso. A gravação dele pro Asa Branca. Isso, e aí ele gostou e pediu pro Caetano fazer algo semelhante, né? E aí o Caetano falou, pô, mas o Graciliano Ramos odiava a música. Você não viu o que o Nelson Pereira fez com Vidas Secas? Vidas Secas não tem música, né? Tem a música do carro de boi lá, tem uma música aquele de som, diegética, né? Da roda. Né? Uhum. Isso. E aí ele falou, pô, e se a gente fizer algo semelhante, só que em vez, né? É uma música que não é muito música, é uns grunhidos, é, assim, uns, né? Grunhidos, é só vocais praticamente, né? Acho que tem algum instrumento ali, mas é mais vocais e ele foi improvisando, né? Ele diz que construiu a música assim, já com o filme montado, e ele ia vindo, colocar no filme para ser exibido num estúdiozinho pequeno lá, e ele ia meio que improvisando, cantando, fazendo aquelas lamentações assim. E no final tem umas músicas lá do que eles chamam de cantos de trabalho, né? Que depois até vai gerar uma série de curtas aí pro... Três curtas, né? Foi curtas. Um subproduto aí do... Que ele fez na sequência, né? Do São Bernardo.
É, ele aproveitou que estava por ali e fez. Mas você vê sempre essa atração dele, né, pelo pela coisa popular mesmo e pro retrato da realidade dos menos favorecidos. Tem essa fase meio Nordeste, depois vai ter a fase do ABC Paulista ali, que ao fazer o ABC da Greve ele faz curtas também, né, sobre o assunto. Acho que tem pelo menos um ou outro que tem um curto ali, é, nesse mundo ali também. E enfim, e até quando ele faz sobre música, né, cara, como esse do Nelson Cavaquinho que a gente comentou, né, ele tá mostrando Partido Alto também, né, que é outro curto que ele vai fazer depois. Ele tá fazendo coisas bem povão, assim, né, bem populares, né, bem não é música de elite e tal. É, ele é um cara politizado, né, como a gente já falou aí, então essas questões ele abraçava a causa mesmo, né. Agora, é interessante que o livro, né, o livro São Bernardo, eu não sei o ano exato, mas é anos 30, e, pô, ali você está tratando de uma estrutura de dominação ali no Nordeste, aquela coisa do latifundiário, do dono da fazenda, explorando a mão de obra, não sei o quê. Porra, o filme vai sair praticamente 40 anos depois, inclusive já na época da ditadura, e a realidade não tinha mudado nada, né? Então, estava extremamente atual, né? Apesar de tanto tempo ter se passado, né, entre o período retratado e o período que o filme estava sendo feito, né? Então, assim, apesar dele ser ambientado no passado, ele poderia muito bem ser daquela época também, né? Poderia ser hoje, né, Alexandre? Sendo lugares do Nordeste, hoje, que as pessoas vivem exatamente como mostra naquele final do filme, sempre, né? Aquelas cabanas, aquelas taperas, aquilo, isso não mudou, né? São pessoas que são, é uma civilização parada no tempo, é que a gente não convive com isso, né? Mas... Ah, inclusive, se você pensar no final do São Bernardo, o que a gente vê ali é quase que um mini documentário, né? Porque ele filma pessoas em casas como aquela que justamente depois ele vai fazer esses documentários aí dos cantos de trabalho. O mutirão, né? Um dos três, que é o canto de trabalho mutirão, que ele isso, mostra... Isso, é bem parecido. Construindo as cabanas, né? Isso. A galera fazendo lá, sei lá... Famosa casa de pau a pique. Isso. Então, e aquilo ali era da época mesmo, né? Da década de 70 ali, 72, quando ele fez o filme. Então... E isso me faz lembrar uma fala que tem, eu acho que no ABC da Greve, né? Que tem uma trabalhadora que fala assim pra câmera: ah, a gente aqui se matando, não sei o que, e o patrão andando de iate. Ou seja, não interessa em que meio que acontece, a exploração tá sempre aí, né? Aí, viva. Tem sempre alguém se dando bem. Agora, falar um pouco dos planos que tem nesse filme, né? Porque tem alguns que, para mim, são memoráveis. Aquele plano... Uma longa caminhada. Geral, lá que ele sai. Você vê o personagem do Paulo Honório entrando no quadro, né? As pernas, assim, que ele tá lá atrás de uma fileira de gado. Então, ele tá cruzando aquele gramado lá na propriedade dele e... Porra, aquilo ali eu fico imaginando como eles fizeram, porque a narração dele tem que casar exatamente com aquilo ali, né? Então imagino como eles ensaiaram aquilo ali até chegar num ponto em que a narração dele sincronizava com a caminhada dele, desde ele sair. Porque se você reparar, ele começa a narrar, acho que exatamente quando ele aparece no quadro, começa a aparecer a perna dele lá no fundo, ele cruza aquilo, passa pelo gado, e vem até um plano detalhe da cara dele na câmera, né? E ali termina o plano. Tem um outro plano também, que é o último plano do filme, que também eles o da vela. Da vela, aquilo ali é excepcional, eles contando como eles... A cronometragem daquilo, né? É, porque eles ficaram fazendo teste com a vela, né? Pra achar o tamanho certo da vela que ia casar com a narração do Otton Bastos, para justamente a vela terminar quando ele estivesse terminando o texto dele, né? E a gente ficar com a impressão que ele tá dizendo no texto dele que não consegue dormir, né? Ah, se pelo menos a criança chorasse, se aparecesse alguém, quer dizer, o cara tá totalmente solitário, né?
amargurado no final da vida ali, não consegue nem dormir, tem insônia. E a gente tem a impressão que a luz da vela apagou e ele está com os olhos abertos no escuro, né? E acho que casa ali perfeitamente, mas porque eles ficaram fazendo essa... Ele tem, eu falei do sangue negro, né? Mas esse, ao rever São Bernardo, me vinha muito o próprio Cidadão Kane. Aquela coisa, né? De um pouco também, ascensão também. Em queda, um pouco ascensão em queda, né? Um pouco aquela coisa de fim justificam os meios, né? O cara só tem um objetivo na vida, né? E para isso ele é um trator que vai passando por cima de qualquer tipo de circunstância que pode impedir isso. E acaba destruindo pessoas no percurso, né? Mas ele nem tem um Rosebud aí, né? É. Rosebud é a velhinha, no máximo. Não tem nada a se apegar. Mas é um filme que foi um sucesso de crítica e um fracasso de público, né? Tanto é que deu uma arrebentada aí no Leon Risman, né? Ficou cheio de dívidas. Faliu, né? A produtora Faliu Saga. A produtora dele. Eu acho que era ele com mais alguém, não lembro quem, se era o Saraceni, não sei, mas era... Não sei, eu sei que tinha um outro cara também, mas e aí ele ficou quase 10 anos, né? Não fez um longa-metragem nesse período, né? Entre o São Bernardo e Eles Não Usam Black Tie foram só esses curtas. Teve esse problema da censura, provavelmente a distribuição do filme sofreu por causa disso também. Não é um filme comercial. Um pouco anacrônico, né? Essa coisa, como eu falei, esse filme do meio rural ali naquela época já não estava, né, dando esse cartaz todo, não. E não aí era ele... um filme comercial até por conta dessa forma, não, né? Não, com certeza não. É aquele filme que a boa parte do público, né, a gente cansa de ouvir, vai falar, pô, filme chato, filme parado, aí, não acontece nada. Não acontece nada, né? Demora a engrenar. É isso aí. E aí ele cai nos documentários curtos, né? Você falou dos Cantos de Trabalho. Faz Megalópolis, faz Ecologia, os Cantos de Trabalho, Partido Alto. O Cinema Brasileiro Mercado Ocupado, um curtinho que está no YouTube também, que trata uma... Pô, é interessante, porque eu acho que são 15, 20 minutos, e é um... traça um histórico do cinema nacional desde os primórdios, desde 1896, a primeira exibição em terra brasileira. E traça tudo aquilo. E você vê realmente, cara, que a invasão de filme estrangeiro sempre foi um grande problema mesmo, né? Que limitou o desenvolvimento da indústria. Né? Aquela coisa de, sei lá, 7 filmes brasileiros em determinado ano contra 3 mil filmes americanos. Ah, e não só isso, né? Basta um filme bombado americano para ocupar as salas e destruir o resto, todos dos outros filmes brasileiros. O cinema brasileiro, infelizmente, é isso aí. Vive de ciclos. E o Partido Alto eu achei interessante também, né? Que trata principalmente daquele cara... Agora eu me esqueci o nome Candeia. Dele. Candeia. Parece que esse Candeia aí era um... Ele era policial, né, cara? Era um policial bem truculento. E aí ele levou um tiro na coluna, ficou... perdeu o movimento das pernas. Virou músico, né? Que ele já era um músico nas horas vagas, caiu de cabeça na música. E um cara que foi um dos nomes aí desse estilo, né, do samba, né, o tal do Partido Alto e tal. Muita improvisação. O Paulinho da Viola também, tal. Ele... aparece bastante, né, o Paulinho também. Esses curtas aí, a galera que quiser ver pode procurar, que tem no YouTube, e valem a pena. E aí ele vai para São Paulo, né, ele vai para São Paulo para filmar lá os movimentos grevistas, as grandes greves de 78, 79, né, que era para fazer o ABC da Greve, né? O documentário. Eu vi que ele tinha assistido a peça do Guarnieri. Que é de 58. Aos 22 anos, né? Ele assistiu em 1959, a peça de 58, na primeira encenação que teve no Rio de Janeiro. E aí ele ficou com aquilo na cabeça, né? Então ele vem para fazer o Eles Não Usam Black Tie, e aí ele diz que em 77... Quando a peça é liberada pela censura, ele decide fazer o
eles não usam black tie, transformar num filme. Em 79, quando ele está em São Paulo, estoura lá aqueles movimentos dos metalúrgicos do ABC, né? E aí ele resolve registrar aquilo e faz esse documentário que você falou, ABC da Greve, né? Que no IMDB consta como 1990, não sei se só foi editado depois. Isso, ou... só foi editado depois. É. Ele só foi editado depois, mas eu acho bem, bem legal, assim, sabe? Bem como, bom isso aí. Como documento histórico e tal, é, né? Tem, dá pra dizer... O nascimento do Lula ali, né? O nascimento, do, é. O nascimento do movimento. A ascensão do Lula, né? Como líder sindicalista e tal. A gente não deve ficar adentrando muito política no podcast para não perder público nem de um lado nem de outro, né? A gente tem que ser neutro. Não, mas tô falando fatos, né? É, mas naquele documentário que mostra ali aquela greve, no momento em que ele conclama as pessoas a voltarem à greve para sinalizar para o empresariado que eles, né? Eles, e aí depois, quando eles, vamos dizer, passa o prazo que eles deram, não tem um acordo, eles voltam para a greve e tal. E no final acabam assinando lá um aumento que ficava abaixo do que eles estavam brigando, né? Ali naquele momento eu pensei, porra, eu acho que aí começou a se formar a figura do Lula que a gente conhece, né? Que é o cara que nasce naquele meio, né? De operário e tudo, né? Como um líder sindical, sem dúvida nenhuma. Mas naquele momento ele começa a entender que tem que fazer acordos, né, aqui e ali para conseguir avançar no vamos dizer, na carreira dele, né, até como político, que já estava pintado isso ali, né? É isso que tem também no Eles Não Usam Black Tie, né, um pouco disso, né? Até essa divisão ali que tem no filme. O próprio Gianfrancesco, né, que ele fala não, entre O personagem do Milani, que é um radical, né? Isso, que é mais radical. Que ali até eu não sei onde é que eu li isso, que alguém colocava isso, que o Santini, ele representa um pouco a nova esquerda. Uhum. Então ali é o PT, né? O nascimento do PT é de 1980, né? Acho que foi fundado o partido. Né? Então era um cara mais naquela linha ali, é representado pelo Milani. O personagem do Otávio, que é o do Guarnieri, ele representa os ideais do Leon Risman, né, e do PCB. E você tem ali o personagem do Milton Gonçalves, que é um cara mais maleável. Você vê que ele está meio que tentando apaziguar ali a situação entre os dois e tal, né? É. Agora, mais uma vez, né, você vê uma obra que é de outro contexto, outra época, praticamente 20 e tantos anos antes, a peça do Guarnieri, estava tratando basicamente de uma questão sindical, né, operário, patrão. E aí, em 81, quando fazem esse filme, já ganha um outro contexto, eu acho, já ganha um pouco a questão política mesmo. É atualizado, né? Tio! Você está se borrando de medo. Esse seu casamento às pressas, e eu não vou perguntar por que você resolveu assim tão de repente, está deixando você mais medroso ainda. Mas não precisa se preocupar, não. Eu estou aqui. E você não vai ter de cuidar de duas famílias. Cuide da sua, se conseguir. Calma. Chega, Otávio. Eu não estou nervoso, não. Mas é que eu fico chateado de ver um moço desse, né, com a vida pela frente, né, mas tendo medo da própria sombra ou olhando para a ponta do pé. Mas levanta a cabeça, moço. Os tempos já são outros. Você cresceu na ditadura, tá certo. Mas para e pensa, pô. Chega, Otávio! Agora, vocês acham que o Risman, ele toma um partido? Por exemplo, a figura do Tião... Vocês veem ele retratado como o cara que estava errado ali naquela situação, não?
Eu pensei sobre isso quando estava assistindo. É difícil, né? A gente consegue. Eu consigo não tenho me conclusão colocar. Também, assim. Eu consigo me colocar um pouco no lugar dele, né? O cara que, pô, vai casar, a mulher tá grávida e tudo. E acho que ele representa, assim, uma geração que já não é tão politizada. Talvez a nossa geração. Sim. De certa forma. Concordo com isso, mas eu acho que é de uma delicadeza muito bonita isso no filme, ainda mais sendo dirigido pelo Risma, que era um comunista de carteirinha. Ele não coloca o Tião como um vilão, que estava realmente um traidor do movimento. A gente não enxerga ele como um salafrário, um traidor. Não, o Risma não, mesmo. Mas olha que sacanagem. Mas o pai e a noiva, sim, né? É. O pai e a noiva. Expulsam ele da família. Dão um bloco nele. Né? Cancelam ele. Ah, sim. Então, a gente fica até com dó dele naquela hora, né? Sim. É interessante, porque você falou na Maria, né? Que não é esposa, né? A noiva de um casal noiva, e tal. A Beth Mendes, né? Acho o personagem dela interessante, porque ela, depois que ela toma aquele soco na barriga lá do Nelson Xavier, o personagem dela muda radicalmente. Né? Sim. Porque ela é aquela menina doce e tal. Sonhadora, cheio de expectativa. Ela começa a se envolver lá com o movimento, ele alerta ela para ficar de fora. Porque a gente, naquele momento, ele me deu a impressão que ele sabia de alguma coisa, até pelo aquele amigo meio estranho que ele tem lá, que é claramente um X9 lá. O Anselmo Vasconcelos. Anselmo Vasconcelos, isso. O Jesuíno. Que é um personagem interessante também, porque acho legal, não sei se isso é do texto, acho que é do texto, sim, ou se é do filme, é que você não vê a classe empresária ali, né? É verdade. Não tem nenhum ponto de vista da classe empresária. Você vê meio que pela ação da polícia, você vê por esse X9 aí, esse personagem do Anselmo Vasconcelos, né? Que são. Você não vê nenhum empresário, você não tem a visão deles, né? Você tem só a visão dos trabalhadores. Uhum. E aí você vê essa questão da repressão, né? A polícia claramente tomando lados, um lado ali, né? O lado pra defender o patrão, né, cara? O lado da ordem, entre aspas, mas o lado da ordem é o lado do patrão, né? E aí acaba naquela momento tristíssimo, né, da morte do Milton, né? Culmina naquilo ali, né? Ainda entra o tema racismo ali, né? Mira no negro. É o cara que acaba pagando o pato ali, né? Acho o personagem. Justamente ele que tava apartando, né? Exatamente. O cara que tava apaziguando ali é o que dança, geralmente, né? O Milton Gonçalves é o único cara que faz o papel que ele fez na peça, né? O Milton Gonçalves tá na peça também, de 58. A Lélia Abramo, não? Não, mas a Lélia Abramo ela interpreta a Romana, que é o personagem da Fernanda Montenegro, né? O Guarnieri faz o Tião na peça, e aqui ele faz o pai, né? E eu acho que o personagem do Tião, talvez até por isso, por ser um texto do Guarnieri e girar bem em torno dele, do personagem do Tião, eu acho o personagem mais complexo, como o Sérgio já falou aí, né? A gente não fica com a impressão que ele agiu assim de má fé, ou até mesmo que ele foi inocente, né? Porque você tem diálogos dele ali, né? Que ele fala, pô, parece que todo mundo tá entrando nessa loucura. Parece que ele é o cara que vê que aquela coisa vai descambar para um negócio trágico, né? E também não é aquela postura do cara do rebelde, né? Porque, pô, quando ele briga com o pai, ele briga com o Otávio, depois ele pede desculpa, fala que admira o cara. Então tem um sentimento ali, né? Os personagens são muito bem construídos, né, nesse filme. É uma coisa que assim, eu gosto demais nele, porque não só
nessa questão de construção de personagens, como o ambiente, você se sente ali que você está realmente em algum lugar na periferia ali, né? Aquelas casas, aquele pessoal pobre, né? Vivendo aquela vida humilde, sofrida, batalhada, né? O pai ali da como é que ela chama? Da Maria, né? Que procurando emprego para conseguir, é alcoólatra, depois é assaltado, assassinado. Sim. Então, assim, é uma realidade. É, ele mostra essa questão de violência, né? Que graçava ali na periferia, né? Justamente. Ele te coloca na periferia, né? Você sente na pele o que os caras estão passando lá. Então, assim, você entende o Tião quando de repente descobre que vai ser pai, que situação que ele tá, e de repente arriscar perder o emprego na fábrica, começar a fazer greve. Ele já viu, né? Já tinha o histórico do pai que tinha sido preso. Então, pô, dá pra você entender o cara ali, né? Sim, pois é. Ele não queria correr esse risco, né? Com a noiva grávida e tal. O Guarnieri é um monstro também, né? O Guarnieri com a Fernanda Montenegro, eu tava assistindo, já vi esse filme sei lá quantas vezes. A primeira vez que eu vi, na realidade, não me impressionou muito. É quando a gente acaba vendo, né? No colégio, na adolescência, tem que ver, você vê, ah, tá, ok, um filme. Ah. Aí depois eu revi algumas vezes, mas cada vez que eu revejo, meu Deus do céu, a atuação desses dois, o Guarnieri e a Fernanda Montenegro. Ele é de uma naturalidade, né, cara? Assim, é... Dá a impressão que ele coloca cacos ali. Eu não sei se ele realmente improvisa e tudo, mas a maneira dele... Dá a impressão que ele tá pensando nas palavras do que ele vai dizer na hora, né? Não tem texto ali. Essa que é a questão, né? É espontâneo, né? Não. E a Fernanda também. A cena que ela descobre que ele tá preso e que foi pro Dodge... Maneira como ela fala, né? Ai, meu Deus, o Dodge. Não, como ela recebe e a expressão dela, como vai mudando, né? A Fernanda Montenegro, assim, cada vez que eu assisto um trabalho dela, dá um orgulho, né? Dela ser uma das maiores atrizes da história do cinema, né? De ser uma brasileira e a gente ter podido ver em tantas obras da Fernanda, a gente perdeu, né? Da Gwyneth Paltrow. Porque nem lembro, não vão lembrar disso. Corta isso depois, Fred, não coloca na edição, porque o pessoal vai lembrar também. Infelizmente, o pessoal que acompanha o UFC. Aí. Mas assim, você lembra, você tava do Brasil. E outros filmes, assim, até bem menos lembrados, né? Aquele Casa de Areia, por exemplo. Ela tem uma cena final ali com a Fernanda Torres, né? Que é um negócio, assim, um diálogo entre as duas. O rosto dela, o que ela transmite só com o olhar, é uma coisa impressionante. E nesse filme tem uma das cenas mais bonitas, né? Que eu considero da história do cinema, que é a escolha do feijão. A cena do feijão, a famosa cena do feijão sem uma palavra, né? Com o Guarnieri e a Fernanda, que aquilo é... Aquilo é sensacional. Separando o joio do trigo ali, meu, né? Meu Deus do céu. Aquela cena é pra você... pedrinhas. Aquela cena é pra você ver e rever e falar, olha o que é um cinema, o que é uma atuação, né? Porque que coisa linda aquilo. Meu Deus do céu. Essa atuação dela aí, se fosse em outros tempos, provavelmente ela teria duas indicações ao Oscar, né? Se tivesse um cinema mais forte. E confesso pra vocês que eu gostaria que o filme terminasse naquela cena. Né? A cena depois lá do enterro, né? Ele tem que... Eu acho que acaba dando o tom político mesmo. Então, né? Essa cena eu acho que ela dá aquela... Não precisava. É muito interessante nessa cena que... Bom, pra começar, né? Aquela coisa, sem palavras, é tudo dito pelo gestual dela, maravilhoso, né? De contar ali a quantidade de medidas ali de feijão. Um copinho daquele por pessoa, e quando ela vai botar o quarto, ela se lembra que... Tem uma pessoa a menos agora vivendo ali, então ela põe de volta. E aí ele olha para ela, ele sabe o que ela tá pensando, ele sabe que botar o filho para fora de casa é algo duro, né? E que faz ela, a Romana, sofrer também. E depois, em um certo momento na cena, ela começa a catar. Ela tá catando feijão, mas aí ela começa a catar num ritmo um pouquinho mais rápido, e aí entra a música. Não sei se você repara isso, né? No melancólico, sem música, e daí a pouco começa a catar um pouquinho mais rápido e entra a música. Pô, e marca muito bem essa coisa justamente do bola pra frente, vamos, vida que segue, vamos tocar, vamos pra próxima passeata, vamos pra próxima greve, vamos pra próxima batalha. E aí tem que entrar a passeata, a cena da passeata, né? Porque aí é necessidade de dar o tom do... A luta continua. É, dá uma levantada, né?
Terminar pra cima, né? Sim. Agora vocês não falaram do Pichotinho, porra. Pichote tá no filme. O Fernando Ramos? É. Coitado. Fernando Ramos teve um fim horrível. O cara foi morto por polícia, né? Teve um fim horrível, o Pichote. É. Quem matou o Pichote, né? Tem até um outro filme nacional com esse nome. Mas faz uma participação aqui também, né? Um dos poucos papéis relevantes dele. Lembrar que o Guarnieri, né? Que, aliás, era nascido em Milão, veio pro Brasil jovem e tal, ele teve uma descendência aí de atores, né? O filho dele tá... Flávio, né? Acho que o Flávio tá no filme, né? Que já faleceu também, inclusive. Tá no filme. Tinha o Paulo Guarnieri, se não me engano, né? Paulo. Filho dele. É. Mas esse eu não tenho mais notícia, não sei por onde anda. Ainda é, muita novela, o Flávio, né? Faleceu realmente 50 e poucos anos. É, o Flávio sim. Mas e o Richelli, né? Pra muita gente, o marido da Bruna Lombardi. Eu tava vendo aqui, o Richelli e a Bette Mendes, até esse filme aqui, eles fizeram muita televisão. Muita novela, e praticamente estrearam no cinema com esse filme, né? Não foi propriamente estreia. Richelli tem outros filmes antes e tal, mas acho que grande filme é esse aqui. Ele e o Boto? O Boto, acho que ele fez. Ele e o Boto é depois, né? Ele e o Boto é depois. É, 87. Aí tem outros depois, mas... E a Bette Mendes, se não me engano, ela é uma pessoa com muita participação política também e tudo, né? Eu sempre lembro dela nos comícios do Lula, né? Foi muito, muito presente, né? É, mas é uma atriz que praticamente não fez cinema, cara. Fez muito pouco. Muito novela. Sim. Enfim, é o Brasil, né? Pois é. É o Brasil. Ele... É, essa galera tem que ganhar dinheiro, tem que sobreviver. Ele... Nos anos 80, depois disso, ele fica um pouco... Tá, mas antes disso aí, vamos lembrar que ele ganhou o prêmio do júri do Festival de Veneza, né? Ganhou, é verdade. Trouxe um leão de ouro pra casa. Foi lá em... Das mãos da Liv Ullmann, certo? Liv Ullmann com o Carlo Lizzani. Tem foto dele com a Liv Ullmann e o Carlo Lizzani, que devia ser o presidente do festival. É, olha só. É. E a... É um grande mérito, né, cara? Com certeza, né? O Brasil tem poucos prêmios internacionais, assim, né? Tem alguns, é claro, mas cada vez que ganha um é uma festa. O ABC da Greve vai sair só depois, né? Vai sair só em 90. Isso. É, justamente, claro, ficou engavetado ali no momento, naquele momento, né, das greves, 78, 79. Apesar de que... É, a década de 80 começa a se afrouxar, né? É, já no final dos anos 70, é. Mas mesmo assim, talvez alguma coisa ali ainda não pudesse ser produzida, não. O próprio Black Tie, né? Ele vai sair em 81, exatamente porque já estava um pouco afrouxada a coisa, né? É. E aí ele vai fazer as filmagens lá da... Ali por 86 ele filma, né? Aqueles três pacientes lá da doutora Anice da Silveira, lá no trabalho psiquiátrico dela, lá, que, quadros, que viraram, não só esses três, tem diversos outros, mas o documentário foca em três ali, que é o Fernando Diniz, a Adelina Gomes e o Carlos Pertuis, que, pô, viraram artistas renomados, assim, né, de certa forma, mas quando você vê a vida deles, né, é uma coisa... Bastante triste até, né? Porque são pessoas que passaram a vida até o final dos seus dias confinados numa instituição psiquiátrica, e quando você vê as histórias ali que esses documentários apresentam, pô, geralmente é coisa de outros tempos, né? Em que a pessoa, sei lá, passava por um momento de depressão, uma rejeição amorosa, alguma coisa, e a família já muitas vezes achava que deveria internar o cara, e o cara não saía mais de lá. Aí até a gente lembra do Estranho no Ninho, né? Que o personagem do Nicholson não é, né? não tem, né? Distúrbio, e acaba passando por aqueles tratamentos horrorosos, né? Choque, lobotomia e sei lá mais o que, pancada. Aí sim ele não sai mais de lá, né? E é o caso de alguns ali, pelo que a gente vê no documentário. O próprio Fernando Diniz, um cara cultíssimo. É um cara que antes de começar a pintar mal falava, ficava só calado, e aí você... Ali no documentário ele fala bastante.
Você vê que é um cara extremamente culto, mas parece que ele tinha lá um amor da vida dele lá que ele não pôde, diferença de classe, diferença de raça, sei lá o que aconteceu. E isso afetou muito ele. A família internou, pronto, o cara nunca mais sai dali. Caraca, surreal. E aí interessante que as próprias pinturas, né, que antes era. Bom, a Nise foi a psiquiatra que se rebelou contra esses métodos antigos e instituiu essa coisa da terapia ocupacional, né? Que muito hoje já em voga, assim. Não era só pintura, eram diversas atividades, mas aí na pintura se destacaram vários ali, né? E aí eles começaram a fazer das próprias pinturas elementos de estudo do mundo interior daquelas pessoas, né? Você via um padrão em cada pessoa, pessoa que pintava variações de umas mesmas coisas e tal, aquilo ali significava, estava ligado de alguma maneira com as experiências daquela pessoa no passado. Isso é muito interessante. Isso aí. E depois tem o que consta aqui como o último filme lançado dele, né? O Bahia de Todos os Sambas. Acho que é um documentário de É uma música, né? filmagem, basicamente, uma Filmagem. filmagem de um festival, um show grande em Roma. Não sei exatamente quando, acho que um pouco antes. Bom, claro, ele morreu em 87, né? Então É, foi anos deve ser por 80 ali. e só foi montado depois, só foi lançado em Foi 96. 83, 83. 83. É. Mas você tem Caetano, você tem Gilberto, você tem Gal Costa, você Dorival tem Caymmi, João Gilberto, Dorival Moraes Caymmi. Moreira, tem uma galera toda aqui, Tom Zé. Festival de música brasileira Na Itália. na Itália. É. O Otton Bastos, né? Aquele podcast que eu falei, ele diz que ele lembrava do Tom Zé como violoncelista na Bahia nos anos 50. Olha só. Realmente é um celeiro de artistas da Bahia, não dá para negar isso. E ele morre então em 15 de setembro de 87, complicações relacionadas à AIDS, depois uma transfusão de sangue. Foi diagnosticado em 86. Era uma época sombria, né? Essa Logo questão no começo, né? do Praticamente começo. uns 5 anos, Nos talvez. anos 80 ali, todos, muita gente por questão da hemodiálise, né? Ou da transfusão, né? No caso do Enfio, do Betinho. Isso aí, senhores. Muito Então bom. é isso. Como que você coloca o Leon Risman assim, No dentro. cenário, Dentre os diretores brasileiros. para mim, é um dos melhores. Eu também. Eu fiquei com sérias dúvidas se ele não é o melhor, depois de rever esses três filmes. Eu acho que ele não é tão badalado quanto Glauber Nelson Pereira ou dos quanto Nelson Santos. Pereira e E tal, até mas menos lembrado, né? Até por pessoas que, é. sei lá, conhece um pouquinho de cinema, já ouviu falar de alguns, você fala o nome dele e fala, não sei quem é. Às vezes conhece até o filme, né? O Eles Não Usam Black Tie é um filme bem conhecido, mas de quem que é? É porque eu acho assim que o Glauber e o Nelson Pereira, ele tem filmes que são considerados marcos, né, do cinema novo. Vidas Vidas Secas, Secas, o Rio o 40 Deus. Graus, o Deus e o Diabo, Verdade. né? O Terra em Transe. E você olha para o Risman, A Falecida. Não, até onde eu li ali, não se considera um marco. São Bernardo foi sucesso de crítica e um fracasso de público. É verdade. E o Eles Não Usam Black Tie, acho que foi o que ele teve mais sucesso, né? Muita gente acha que ele foi recompensado pelo que ele não foi no São Bernardo. Acho que até o. Acho que é o Eduardo Escorel, né? Que fala aí numa entrevista que para ele também o melhor filme dele é o São Bernardo. E é isso. E um cara que fez poucos longas, né? Então, aquela história, o curta, infelizmente, não tem o Sim. mesmo peso, né, que o longa-metragem, apesar de ser muito importante. Podia ter feito muita coisa, mas se foi cedo, o senhor Risman Foi. deixou algumas grandes obras aí. E é isso aí. Corram atrás do filme dele. Dos filmes dele, né? Isso aí então, senhores. Vamos fechar. Valeu, Sérgio, pela sua presença. Imagina, que agradeço aqui o convite. Discutir esses três filmaços, né? Isso Qual o aí. favorito de vocês, então, é São Bernardo, né? Para mim, o São Bernardo. Olha, São Bernardo, mas por uma diferença mínima, assim, porque eu gosto muito do Eles Não Usam Black Tie. Também, como você viu,
muitas, muitas vezes. A falecida que eu vi menos, eu tinha visto uma única vez e revi. Segunda vez que eu vi agora para o episódio. Nossa, acho que cresceu muito em relação à lembrança vaga que eu tinha dele, sim. Mas o São Bernardo ainda está um pouquinho na frente, assim. Muito bom. Isso filmes para serem vistos e revistos. Mas assistam os três, não irão se arrepender. Obrigado, Sérgio. Obrigado a sua presença mais uma vez, Sérgio. Fred, boa noite, abraço. Obrigado, Alexandre, Fred. Valeu. Até a próxima, um abraço. Abraço. Quem diz, não mente. Na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz, não mente. Na mão de um fraco sempre morre um valente. Sou daquele tempo do brancura, que os fracos mandavam os fortes para a sepultura. Quem diz, não mente. Na mão de um fraco sempre morre. Tião! Quem quiser entrar aqui entra! É democracia, não é?